Faço agora um giro de notícias com Leonardo Gonçalves, Patrícia Piazza e também Natália Mendonça. Vou começar com a Natália, que vai falar que a Guarda Civil Metropolitana lançou a operação para combater o uso de cerol. Natália, bom dia para você. Muitos acidentes graves, inclusive, já aconteceram por causa daquela linha com cerol, né? Aquela linha cortante. Importantíssimo esse trabalho. Conta mais para gente. Exatamente, Marcelo. Bom dia para você, para quem está acompanhando o Balanço Geral amanhã. Trabalho muito importante que é realizado pelo pessoal da guarda, principalmente de fiscalização nos locais onde essas pessoas ficam reunidas. E na maioria dos casos, quem está usando esse tipo de linha, fazendo aquelas guerrinhas nas alturas, são os adultos, né? Os marmanjos aí que saem de casa para fazer a guerrinha e acabam muitas vezes machucando outras pessoas. Vou conversar aqui com Saldanha. Saldanha, a gente estava batendo um papo aqui sobre a importância desse tipo de operação. Como é que vocês pretendem agir agora? Eu sei que vocês estão antecipando um pouquinho essa operação, né? Bom dia. Bom dia, é isso mesmo. A Guarda Civil Metropolitana de Goiânia faz essa operação a partir do dia 1º de julho, mas em função da grande quantidade de ocorrências que nós estamos recebendo, nós resolvemos fazer essa antecipação principalmente por causa do novo equipamento que a gente está encontrando nas ruas, que é a linha, que é aquela linha de anzol que o pessoal reveste ainda com cerol, ficando mais difícil ainda a visualização. Recebeu um nome aí, cabuloso esse nome, inclusive, dessa linha. Não, essa linha ela não tem nome, o que recebeu o nome foi a Viúva Negra, né, que é uma linha sintética importada também, mas essa é a fabricação nossa. O pessoal pega a linha, faz esse preparo e coloca. Só que é difícil ver, porque a taxa de transparência dela é de mais de 70%. Não dá para ver, né? E aí você percebe no momento do susto. Como é que vocês vão atuar? Vocês vão estar nesses locais onde as pessoas ficam reunidas soltando pipa, soltando raia? Vão também em lojas que acabam vendendo esse tipo de linha que é proibido? Então, nós temos um monitoramento, né, de toda a cidade, principalmente em função da nossa linha vermelha, que é onde a gente conseguiu observar em todos os últimos 13 anos, a maior concentração de pessoas utilizando esse material. Mas também fazemos a sondagem via redes sociais, via os aplicativos também, para verificar onde é que isso está sendo vendido. Porque a multa, ela ficou bem maior. Agora ela pode passar de R$5.000. Além da multa, o que que pode acontecer com uma pessoa que é pega, soltando, guerreando, usando a linha com cerol ou a linha chilena? Se for criança, vai ser encaminhada para o DEPAI e somente os pais poderão fazer a retirada dessas crianças. Se for adulto, serão levados à central de flagrantes e vão responder à lei. Por que que vocês decidiram antecipar dessa vez a operação? Então, ontem mesmo nós fechamos o balanço à meia-noite. Só esse final de semana, sábado e domingo, tivemos 2.900 metros de linhas cortantes e 102 pipas com material cortante também na rabiola. Então isso nos preocupa bastante. Nós queremos que esse ano nós não tenhamos nem uma morte, nós não tenhamos nenhum tipo de mutilação e nem perda material. Como é que foi durante aquele auge da pandemia, onde a meninada estava em casa, muitos adultos em casa também? Houve essa preocupação também com relação ao fato de estarem em casa e de pensarem, vou para a rua soltar pipa? No ano passado nós tivemos o maior recorde de toda a operação. Foram mais de 2 milhões de metros de material cortante. Nós tivemos uma queda na quantidade de ocorrências, mas aumentou o material disponível para o pessoal. Então, o ano passado foi realmente o nosso recorde. Infelizmente, isso ainda acontece. Obrigada, viu, Saldanha, pela participação. Bom dia para você. Marcelo? Valeu, obrigado, Natália. Obrigado também ao Saldanha pela participação com a gente ao vivo no Balanço Geral. Amanhã, agora 6 horas e 48 minutos.